Esta loja em Campinas vende materiais de construção. Para aprimorar a gestão do seu negócio, Djalma Oliveira procurou o Sebrae São Paulo. Estou no mercado há 23 anos, mas somente depois que eu conheci o Sebrae que eu me tornei um comerciante de fato. Com certeza, para pequena empresa, o Sebrae é o melhor caminho. Para atrair mais clientes e melhorar as vendas, o empresário participou do programa Comércio Varejista do Sebrae. Eu aprendi a calcular melhor meu preço de venda, melhorei a minha fachada, minha vitrine, a circulação do cliente dentro da loja e, com isso, ainda consegui alavancar 40% do meu faturamento. Quer aumentar o faturamento da sua loja como o Djalma fez? Deixe o Sebrae ajudar você. Entre em contato com a gente. Visite um de nossos escritórios. O Sebrae São Paulo dá aquela força para a sua empresa crescer e aparecer.